Beleza, meu nome é Gabriel Bit, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Galera, no vídeo de hoje vai ser um tema diferente, que eu nunca fiz aqui no canal esse tipo de vídeo. Eu vou fazer uma mágica, um truque. Eu vou bugar a mente de vocês. Vocês vão ficar se perguntando: nossa, como ele fez isso? Caraca, como ele fez isso? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. Galera, a primeira coisa que eu vou pedir pra vocês é que prestem muita atenção. Muita atenção no vídeo pra poder dar certo. Não adianta depois, no final do vídeo, você colocar nos comentários: ah, eu não consegui fazer. Não, calma. Se você prestar atenção direitinho, fazer tudo que eu falar aqui, você vai conseguir fazer. A mágica que eu vou fazer envolve matemática. Então, pra ficar mais fácil, se você quiser utilizar calculadora, alguma coisa, fica à vontade, vai facilitar a sua vida. Então bora, vamos começar. Primeiro passo, pensa em um número aleatório, pensa num número aí. Mesmo se você falar alto também, eu não vou ouvir, né? Então você pode falar alto aí o número, mas fica com esse número na cabeça. Pensou? Pensou no número? Então agora eu vou dar um tempo pra você, porque você não pensou, eu vou dar um tempo pra você pensar. Agora você vai pegar esse número que você pensou e vai somar mais 6. Vou deixar mais um tempinho para você somar. Agora você vai pegar o resultado que deu da soma e vai multiplicar por 2. Faz vezes 2. Multiplicou? Quer um tempinho para poder multiplicar? Então tá bom. Beleza, então agora você vai pegar o resultado também dessa multiplicação que você fez agora e você vai dividir por 2. Conseguiu? Quer um tempinho também? Então tá, eu vou te dar um tempinho, porque eu sou um cara legal, então vou te dar um tempinho pra você pensar também. Agora presta muita atenção. O resultado que deu agora, você vai fazer menos o número que você pensou no começo. Agora pensa aí, dá um tempinho pra você pensar também. Vai, faz a conta aí. Beleza, agora pra finalizar, você vai pegar o resultado que deu também agora e vai fazer menos 1. Beleza, eu sei que não vou dar um tempinho pra você, né? Porque era menos 1, não precisa nem de um tempinho pra fazer isso, né? Se eu falar pra você que eu vou adivinhar o número que deu, o resultado que deu. Então, o resultado deu 5. Não deu 5 o resultado? Não deu 5, tem certeza? Então, ó, como eu falei, se você fizer certinho, vai dar esse resultado. Então, pra mostrar que tá correto, vou fazer mais uma vez com vocês. Pense em um número. Pense em um número aí. Agora, você vai pegar o número que você pensou e vai colocar mais 3. Eu não vou ficar dando um tempinho pra você pensar, pro vídeo não ficar muito longo. Então, você pode pausar o vídeo pra poder ir fazer na conta, beleza? Então, continuando, agora você fez mais 3, então agora você pega o resultado e faz vezes 2. Agora você pega o resultado de novo e vai dividir por 2. Beleza? Conseguiu? Então agora você vai pegar o resultado que deu e vai fazer, subtrair, vai fazer menos o número que você pensou no começo. Beleza, aí pra finalizar, pra terminar, faz o resultado que deu agora também, menos 2. E o resultado... deu 1. Acertou, miserável. Legal, né? Gostou. Então, foi aquele negócio que eu falei pra vocês. Se você não conseguiu, você fez alguma conta errada, algum tipo de conta errada, porque se você fizer certinho, igual eu falei, dá certo. E, infelizmente, eu não posso contar pra vocês como é que faz essa mágica, porque o mágico nunca revela seus truques. O miserável é um gênio!
Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou, já sabe, né? Mete o dedo do like pra poder ajudar o canal, fortalecer o canal. Se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito. Ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo. E compartilha. Compartilha com seus amigos para eles poderem ver essa mágica, para ver se a gente consegue bugar o cérebro deles também, beleza? Então valeu, galera. E até a próxima.